dia, galera. Acabamos de chegar aqui no parque. Tem a entradinha dele aqui, ó. Aqui, ó, uma área de estacionamento. Cabe poucos carros. E esse é o Rio Perequê. O núcleo desse pedaço da Serra do Mar, desse parque, é o núcleo Tutinga Pilões. É, são vários núcleos da Serra do Mar, o parque estadual é enorme, então aos poucos a gente vai mostrando todos aí no canal. Aqui, ó, a gente vai caminhando, viu, aqui, ó, correndo do lado, e é super relaxante, é uma caminhada massa. Aqui no momento de atravessar o Rio Perequê pro outro lado e seguimos na trilha. Trilha, galera, ela é bem sinalizada. Tem umas partes que onde o maior ponto de dificuldade que o pessoal colocou uns corrimãozinhos assim, ó. Isso facilita pra caramba e dá uma nivelada nas pessoas que podem vir pra cá. Não é necessário muito preparo pra fazer essa trilha. Algum, o mínimo, sempre é bom. Mas isso é legal. São sinais de que estamos aprendendo a explorar da maneira correta os recursos naturais. Não fechando como era um tempo atrás, que estavam se fazendo, fechando todos os parques. Mas sim educando e dando condição para que as pessoas possam visitar e adquirir consciência de preservação. Positivas é um agente influenciador da prevenção e da conscientização. Boa, galera, chegamos aqui no primeiro ponto de mergulho. Esse é o primeiro dos vários pontos que tem aqui de mergulho. E é isso, galera. Parque Perequê é um parque ecológico que está sendo muito bem cuidado, muito bem gerenciado. A gente vê aqui, ó, todo o suporte pro turista, uma série de informações, e isso é muito bacana. Muito bacana mesmo. Nossa região tem muitos lugares lindos para ser explorado, e com um pouquinho de investimento aí do poder público, esses lugares passam a ser acessíveis e acessados, né, pela população. O que você acha aí, mano, desse rolê natural, parque, você curte? Com certeza, né? Você já se banhou na queda de uma cachoeira. Essa trilha do Parque Perequê é uma trilha gratuita, legalizada, e essas placas é para que, se você se perder, não souber onde você está ou tiver em uma situação de emergência, você, com um celular, você acessa esse QR Code e o bombeiro vai saber a sua exata localização e vai vir te resgatar. Isso é muito bacana e já está muito presente nas trilhas aqui da Serra do Mar. A segunda parada no nosso destino aqui, do Poção, do Rio Perequê. Cara, olha esse lugar, mano, que incrível. Poção, verde esmeralda, Macedona Master ali na frente. Estamos aqui agora em cima da cachoeira do poço lá que nós estamos. A visão daqui de cima é sensacional. Essa é a primeira parada desse roteiro aqui do Perequê. Na verdade, a segunda parada. E eu acho que é a melhor, assim. Aqui é o lugar mais legal de ficar, por ser um local bom pra nadar e também por ter um visual incrível. Dá uma ligada. O que tá achando aí do rolê, mano, Parque do Perequê? Somente, primeiramente, agradecer a Deus, depois você por ter trazido nós aqui, galera, tá ligado? Aí o desafiante da montanha. E aí, gordinho, qual que é o plano? O plano é vir daquele jeito assim, ó.
só parar 5 metros abaixo. Segura que a chuva é louca! Agora aqui do posto que a gente estava, muito legal, aproveitamos bastante. Agora vamos sentir o véu da noiva, que é aqui próximo. Vamos lá conferir, só bora. Tá ali, ó, na pegada, subindo a ladeira. E é isso. Só bora. Aqui, ó, andando, achando várias peles de cobra aí, ó, que o bicho troca de pele e vai largando por aí. Galera, aqui estamos em cima da cachoeira, véu de noiva. E aqui, ó, é Santos, Cubatão. Dá pra ver claramente aqui os prédios da orla da praia. E é bem alto aqui, né? Terra do Mar. E aqui, devido a ser muito alto, é por isso que tem essa série de quedas, de imensas quedas, que a água percorre um trecho pequeno, porém muito íngreme, e aí forma essas belíssimas cataratas aqui. Mas o destino, e nós estamos na cachoeira em cima, na cachoeira Véu da Noiva. Continua a trilha e chegamos a um lugar incrível. Olha só a força dessa queda d'água. Olha só aqui como é. Adiante do Positivas, muito maravilhoso estar aqui no lugar desse. Meu pai, gente, foi sendo um lugar novo. Essa cachoeira eu não conhecia e ela é absurda de bonita. Ah,
gratificante, muito energizante estar aqui. E espero que vocês curtam aí o vídeo. A gente aproveitou bastante o dia aqui e com certeza vai dar para dar um panorama geral para quem quiser vir conhecer.